Bonjour, amigos, mes amis, que Deus c'est pour bon Dieu abençoe bénir nous tous. vocês, Que bon Dieu abençoe, bénir, dando entendimento, bénir Espírito nous, Santo, équilibre dando nous compréhension, bon entendimento comprendre, para pour nous vocês tous, terem vim a pour mente gagner do Senhor Jesus, l'idée, Seigneur Jésus-Christ, penser, pensamentos Seigneur do Senhor Jésus-Christ. Jesus, de forma Dans une façon pratique. Não apenas Ce n'est pas vocês tenham simplement dans la conhecimento, bouche, ce n'est pas como simplement où também gagner informações bíblicas, information biblique, mas que você mais venha que nous obter vînes pour gagner informações information práticas, pratique, informações information que venham qui ser va faire ou aplicadas va em sua influencer vida ou só commencer à mettre en quando o pratique. Espírito Santo vem. Comprendre? Après Saint-Esprit vindo sur la vie du monde, Só ele pral pode c'est possible abrir ou o même nosso gagner bon entendimento. comprendre parce que seulement Saint-Esprit Ontem ca fait nós comme ça. estávamos Hier, nous falando t'a parlé sobre sur o que Jesus tout disse. ça que j'étais dit. J'étais dit comme Ele ça. disse: quem Si quiser o vir monde após voulait mim, marcher derrière, c'est pour negue-se a si l'oublier tête li. negue-se a C'est si pour mesmo. l'oublier tête li. Tome C'est a pour sua lui croix charger quoi e sous siga-me. Poli Mas chaque jour primeiro et puis tem que suivre moi. Mais negar-se. premièrement, il faut que le monde oublie tête Você lui que está même. me Nous assistindo tous pela cap garder internet, dans l'émission ça, ouvindo mes pela amis, dans le moment internet, ça. você quer Peut-être o vous selo do voulez Espírito recevoir Santo? baptême dans Você Saint-Esprit. quer Vous ser voulez carimbado como recevoir. próprio Vous Deus? voulez Saint-Esprit posséder nous. Mas você não quer Mais en même temps, negar ou a si pape voulez mesmo? oublier tête ou. Não pode. Là, ça, Ninguém par exemple, pode personne, personne pas chupacabra capable e assoviar ao melhor. recevoir Saint-Esprit Não si se yo pape faz voulez en o vain melhor délivrer la vie yo. sem quebrar os Comprenez? ovos. Ou pas gain doar. Assim C'est pas também, possible uma faire vida café nova, sans ou cheia do Espírito utiliser de Santo, l'eau. não é Na possível même gens, enquanto c'est pas permanecer possible ou recevoir un la vie nouveau si ou ap. a velha Se o a profiter criatura, la vie ou ancien. desejos Comprendre antigos, toute vanité, toute ou mesmo mauvaise desejos que não têm envie. nada a ver com as coisas Comprendre, de mes Deus. amis. Então, para que Laissez-la você pour nous tous possa vin concretizar o recevoir seu baptême sonho Saint-Esprit ou soit de ter o Espírito ou Santo, gagner une communion você avec bon Dieu tem que vraiment. se quebrantar. Faut que nous Isso só oublier tête você que ou. pode Isso fazer. c'est um Ninguém bagage que pode seulement fazer por você. nous-mêmes. Nem Deus pode Café, fazer isso por ni você. bon Ele pode te Dieu, ensinar. pas capable de faire, Ele pode délivrer tentar. tête Ele ou, pode délivrer, te délivrer dar où, esse dans la place où discernimento. Jésus est mort, dans la place où, Que a sur quoi, sur bois vontade calvaire. nossa Mais é décider, muito respecter toute la vie que pas besoin de finir, ça c'est un pessoal bagage e é personnel, ça c'est un muito bagage próprio. particulier, ça É c'est un um bagage discernimento individuel. Bon Dieu te bat où privilegiado. pouvoir décision. Hein? Deus dá o Bon Dieu melhor. ben nous pouvoir décision. Hein? E somos Et nós que c'est temos que nous-mêmes decidir. qui doué décider. Não tem jeito. Comprendre, mes amis? Esse poder de Pouvoir decisão que décision nós vimos na 1 semana qui passada nous t'ai parlé dans la semaine passée, é ça c'est pessoal, un bagage individual. personnel, individuel. Por mais que Comprendre? você Même ore qui ou la pelas prière pessoas, pour l'autre amigas, monde qui a marché dans amigos, l'affliction, l'autre monde qui a essa marché é bouquet, uma mais si l'autre decisão monde pas que voulait tem prendre que tomar. décision qu'il faut que yo même faire, Como vai ser il n'est pas feito? utile. Eu estava Et aqui moi imaginando, t'app pensando, imaginer, moi t'app meditando méditer sur parole bon na época Dieu, de Jesus, respecter Jesus dans Cristo l'époque Sagrado, Saint-Jésus-Christ, dans le texte biblique, dit comme Jesus ça. corria Dit Jesus comme ça. Jésus t'app marché todas dans as toute cidades la ville, yo, e avec tout aldeias, petit bouc, yo. Li t'app ensinando montré na moun, yo, en pile sinagoga. bagay, Veja nan que tipo synagogue, ele yo. ensinava. Mes amis, E eu premièrement, Jésus posto t'a enseigné. C'est pistolet, même bagaille, vamos n'a fazer. essayé faire comme Claro, ça. C'est évident. Nous, nem vai se comparar, même nem pas voulez posso comparer comparar com meu avec bon Dieu, Seigneur, moi. mas nós Mais, estamos dando aquilo que temos que nous dar. là pour partager tout ça que bon Dieu te ben nous. Nós estamos procurando Nous, dar n'a aquilo que Deus nos essayé, deu. enseigné nous Então, tout ça qu'il voulait corria dire. ensinando Surtout ça que nas bon Dieu te dit, bon, Paul bon sinagogas, Dieu dit, l'étape montrer mon yo un petit bagage dans la synagogue, l'évangelho l'étape fait do connaître bonne reino de Deus, nouvelle pays as côté bon Dieu boas oua. novas do Paul bon reino Dieu dit que l'étape fait de connaître bonne nouvelle pays côté bon não Dieu do oua. reino C'est deste pas mundo. royaume le monde. Eu não pregava Jésus, esperança, pat eu não inquiété pregava tête li, esperança para as respecter coisas quelques do bagages mundo, eu matériels sur le pregava monde. Jésus tape mettre en a première fé place.
E um calite lá fora, respeite, pei, cote, bom dizer, uá. Curando. E por bom dizer, continue ele, tá querido, tudo calite maladia, tudo calite enfermite. Lé Jesus, ué, tudo bom, mundo sai. Ô, gata bem, gata bem. Olha só. Lé Jesus, ué, tudo bom, mundo sai. Ô, quer fel mal, puyo, pasque, li, ué, e o te buquê. O texto mas a mim, texto bíblico, assim, texto bíblico, para jamais exagerar. É, tá tu sabe que é escrito para o bom dia, é exatamente o texto mesmo bagai que é escrito. Fala. Lê para o bom dia, diz que Jesus, que quer fazer mal para eu, para que ele o é e eu te buquê, e eu te decorajê, tanto que um bom mouton sangado. Só vou lhe dizer que Jesus te pitié, eu. Te fé misericórdia. Compreende? Por exemplo, lê alguém que é sensível, respeita todo mundo que está marchando, pede, todo mundo que está marchando no tracá. Lê alguém que é sensível, ou vai meter na prática, ou vai demonstrar o espírito de alemão. Ou vai permitir o Santo Espírito utilizar para alguém que não saiu para o bom dizer, para alguém que não saiu para o bom dizer. Mas a mim, porque pendant na vive na monsa, não ganha oportunidade por nos sauver, por poder utilizar, por nos sauver o outro mundo, por bom dizer. Por nos partager o ayon bom dizer, bom nouvelle, por todo mundo saber. Mas après nous mourir, toute oportunidade vai finir. E bom dia vai dizer ao outro mundo que vivam sur le monde. Texte bíblico diz com isso. Lé Jesus, ué, tudo bom mundo saiu. Quer fazer mal por eu, porque ele ué, e eu te buquê, e eu te decorajê, tanto que um bom mouton sangador. Eram ovelhas. Tanto que um bom mouton sangador. Na mesma já não te falei, é. Ovelhas perdidas. Mouton sangador. Lhe te di. Porque ele ué, e eu te buquê, e eu te decorajê, tanto que um bom mouton sangador. Imagine, meus amigos. Bom dia, eternel. Lá, ué, sofrendo a passar, anguaço ganhê, maladia, enfermidade ganhê, tudo problema ganhê, problema familiar, problema sentimental. Bom dia, ué, depressão ué ganhê. O que ele pode fazer? Que sabe bom dia, café? O que ele pode fazer? Bom dia, tu sabe que bom dia, café? Bom dia, déjà fait. Ele tem morrido com a sua boa calvaire. Ele tem prêmio dol, toda enfermidade, tudo tracanu. Pode bom dia dizer que Jesus tem prêmio dol. Tudo sabe o sofri. Jodiá. Você é exatamente com isso, bom dia. Você é exatamente com isso, meus amigos. Tu sabe que bom dia ter fé na tua luta serve por nós, Jodiá. Compreende? Mas foi que nós prenhamos possessão. Bom dia, papá. Você é grande, filho. Porque bom dia que alguém que é sensível, bom dia alguém... L'amour vraiment, c'est pas l'amour tant que le monde, l'amour sentimental, mais il y a un amour pratique, il te baille, celle petite lire. Paul bon Dieu dit, mes amis, bon Dieu c'est tellement aimé les hommes, il baille celle petite lire pour eux, pour nous. Tout le monde qui va mettre confiance, yo. Não lhe para pedir a vida, ao contrário, há alguém lá que para já não tem nenhum. Jesus te prende tudo mais de chão, que sou todo mundo, sou lemon, de Adão e Eve, jusqu'à Daniel, homem, Daniel, nome, sou la terra. Jesus te quimbe, te prende, sou todo, toda sofrência, l'humanité. Peut-être, no mesmo cap marcher na tristeza, entrar cá, Jesus deja branço dol, toda sofrência vai passar. Toda sofrência, papá, todos os ancestros, tudo grande papá, todos os ancestros, Jesus te quende, te branço dol, tudo tracá, tudo madichão, tudo madichão. Que é crina na lua Moisés, e tudo outro caso tem uma de chão, Jesus já prança o dolo. Tudo bagai não passe, não presa a mamãe, e não avni, Jesus te prança o dolo. E Jesus te sofri, Jesus te sofri, sucoa, suboa calvé.
Jezite bai la vil para poder ter a sua pu, vida. Puli genye namnu. Jezite bai namli para o Jezi puli genye namnu, puli sove namnu. Então não venha com essa petet o abdi que bom dia, que bom dia, papo conento saque o apassé. Não, bom dia conem, meus amigos. Parce que ele te sofri plis passeu e Jezi te ganhe perfeição, mas ele te sofri parce que ele tá pranto su dol, tout machu nu, tout péché. Benefício. Ça veut dire que através de sofrência Jezi nous ganhe benefício. Sacrifício Jezi te fé. Ter poder a vantagem, mesmo por tudo bagaço aí ouvindo, por materializar sua vida, foco no dar colo, foco no decidir, fazer uma aliança, a velho, foco no deliverer, até que lá vindo, vraiment devant presença ali, meus amigos. Sabe aquela história? Comprando? O Conel Listoar, Listoar, ganhei um Listoar no Brasil, não ganhei um Listoar, um Listoar, normal que. Que demônio não pode sequer reler Romeu e Julieta. Duas famílias que se odiaram. Romeu e Julieta. Romeu e Julieta, você tem de demônio, um garçom e um fama. Garçom está ganhando uma família e Julieta está ganhando um lote que ele tem família. E de família, você tem leni. Mesmo se sabe, Romeu te comecei a remer a Julieta. E um te comecei a fazer batalha a Claude. Compreende isso? E l'histoire imaginé diz que um te bai poison pour l'autre. Comprando? E tudo bagaço saiu até rever. Se é seu irmão e um se é irmão e um listo, eu imaginei. Ele se suicidou. Ele se matou. Romeu te comete suicídio. Acordou. Porque em uma família te tuampeio. Por exemplo, em uma família te bai. Te bai seu irmão e um remédio para Julieta. Para Julieta. Também não sou mãe mesmo. Nem. Romeu tá pensé que Julieta tem morri. E a costa do bagaço saiu, ele te comete suicídio. Après Julieta te réveillé, ele te ué, Romeu, que ele tem morri, ele te comete suicídio. Ça, c'est seulement une histoire, imaginez. Mais seulement pour nous comprendre, pour nous faire une comparaison. Bon Dieu, vle. No Bali Lavino. Paul bon dia diz que Jesus te ganhou, que é sensível por todo o mundo que está marchando, tanto um ban mouton sangadó. Bom dia, quem que é sensível por nós. Jesus te diz com isso, lessa a, lhe diz discípulo, eu recorto lá um pil, me manquei trabalhar por amassê-lo. Porque poucos. Mes amis, existir de grande mundo que tem disposição para fazer trabalho para o bom dia. Porque a maioria do mundo vê prendre soin, seulement, até que eu mesmo. Eu vê seulement conquérir qualquer bagagem material. Compreende? E Jesus te diz que foque nous concentrer toute force nous. E foco no mandar bom dia para o bom dia, vou ir trabalhar só falta por remacer na recorte. Isso que eu compreendo, essa mapa de lá, meus amigos. Você pode sair, foco no decidir, marchar na presença bom dia. Existe um pimun que estão prontas para dar que vle servir bom dia, vraiment. Mas, malheureusement, existe um mundo que não quer fazer com isso. Como é que uma pessoa que já é um mundo que tem bom compreendo, ou só que já é um mundo que já é um mundo capaz de mandar Santo Espírito para lhe batizar, se o mundo saiu a pensar seulement sobre o projeto pessoal, o rêve pessoal. Isso não é possível. Isso não é possível, meus amigos. Um pouco de mundo já falamos. É bem que você doa, mãe, vou fazer trabalho para o bom dizer. Mãe, tem disposição.
Lessa avalia não tem como você avaliar eu e depois de e après tudo bagaço saiu avaliação eu te descobri que mundo saiu resolver tá vle seulement résoudre problème yo personnel usando a obra ele de tá vle utilizar trabalho bom dia seulement como em um e um objetivo para resolver problema yo personnel trabalho para bom dia meus amigos exigir no no rêve, nous délivrer la vie, nous 100%, sans rêve, nous personnel, sans objectif, nous personnel, mais nous vivre, nous marcher pour servir bon Dieu vraiment, seulement pour faire le plaisir. Comprendre, c'est Saint-Esprit qui cap convaincre, c'est Saint-Esprit qui a touché. Mais en vain, Saint-Esprit vient pour utiliser serviteur lui pour faire volonté. Saint-Esprit va évaluer chaque serviteur. Et si serviteur gagne quelque mauvaise intention, Saint-Esprit pas capable d'utiliser sa vie. Comprendre, Paul Bondier dit que c'est Jésus qui baptisait dans Saint-Esprit. Qui Jean Saint-Esprit va baptiser dans Saint-Esprit et au monde qui pensait seulement sur lui-même. Comprendre, soit le monde qui voulait recevoir baptême dans Saint-Esprit seulement pour lui prendre possession de tout ça qui est matériel. Il a méprisé l'objectif Bondier, il a apprécié propre objectif. Comprendre, par exemple, gente Daniel, c'est exactement pour nous tous sacrifier, nier d'être où, pour nous nier pour penser ou pour marcher dans la pensée bon Dieu. Nous va commencer depuis jour 11. Comprendre? Imaginez, mes amis, imaginez que l'équipe football Brésil allait jusqu'à la fin. Comprends ça dans le championnat. Imaginez, pralcé dans le jour 18, dans le mois de décembre. Imaginez, nous, dans le gène de Daniel, ça veut dire que nous ne pas pral ou garder dans la télévision. Laisse ça, ou va ou est, qui monde vraiment voulait recevoir baptême dans le Saint-Esprit. Monde qui voulait vraiment marcher dans la présence de bon Dieu. Comprendre, parce que le monde qui souhaite pour dire vraiment, le monde saïo va faire proposition comme ça. Comprendre? Laisse ça, mes amis, tout ça, mes mieux. Si vous voulez recevoir le baptême dans Saint-Esprit, si vous voulez gagner un homme pour bon Dieu, si vous voulez servir bon Dieu vraiment, si vous voulez bon Dieu utiliser vraiment, laisse ça, faut ou mourir pour toute vanité sur le monde, mourir pour toute exigence la chair, pour toute vanité au gagné, faut ou fait exactement tout ça que Jésus t'a dit. Il t'a dit, monde qui pas fait dans l'eau, et fait dans l'eau, ça veut dire, l'eau baptisé dans l'eau, baptême dans l'eau, ça veut dire, un taille l'eau baptisé dans l'eau. Moun sa yo ap enterre exijans la chè yo. Moun sa yo ap enterre kor yo peche. Comprend sou sa yo, moun sa yo va vintoune yon lot moun. Lè sa apre baga sa yo, Saint-Esprit va descendre sou moun sa yo. Pour qui ça? Parce que en réalité, baga correctement, c'est exactement comme ça. Après yon moun batse nan gloa, logo em seguida, ensuite, Espírito Santo, que foi o que aconteceu com Jesus. Après, bientôt, o mundo saiu da recebeu a batalha do Saint-Esprit. Mas, malheureusement, c'est aussi, a privé, um pouco mundo já batendo em glória, um pouco voar. E mesmo se sabe, o mundo saiu, a continua no mesmo jeito. Por que sabe? Porque o mundo saiu, avant o mundo saiu batendo em glória, o mundo saiu patvlé, tuyé, exigência lá, Chalio. Compreende? Se o mundo saiu, pô, de repente, vraiment. Batendo na lua, isso passe. Compreende? Para voar, né? Meus amigos, Saint-Esprit conhece. Saint-Esprit já conhece. Todo mundo que vraiment tem disposição para larguer toda a vida. Compreende isso? Bom dia, conhece. Bom dia, conhece todo mundo que tem disposição para morrer.
spirituellement pour touyer exigence la chair yo pour bon Dieu mes amis tous amis yo seulement ou capable choisir. Comprendre, c'est pas à travers émotion, c'est pas à travers sentiment, faut ou utiliser raison ou selon parole bon Dieu. Quelle que soit la décision ou va faire devant présence bon Dieu, ou pas gain doit faire à travers émotion parce qu'un peu de monde a utiliser émotion et monde ça va prendre décision erreur. Faut ou utiliser une foi intelligente. Et on a foi que ou a utilisé pensée, ou a utilisé tête, ou c'est pas sentiment, c'est pas que ou. Comprendre, c'est pas une illusion. Mais à travers on la foi consciente, il a décidé tout y est exigence la chair. Comprendre, décision c'est pour ou. C'est pas par un ou qui va décider dans place ou. Ça c'est une décision particulière. Il a décidé à s'aimer Jésus à toute force ou. C'est exactement comme ça, mes amis. Si vous voulez recevoir le Saint-Esprit, faut que nous. Faut que nous décider individuellement. Faut que c'est un monde audacieux. Et bon Dieu va faire grâce. Bon Dieu va posséder. Bon, pas oublier. Dimanche, ça, nous va commencer Jeune de Daniel. Jeune de Daniel. Jeune information. Comprendre? Nous va fixer attention nous seulement sur Paul bon Dieu, soit sur tout ça qui fait bon Dieu plaisir. Nous va. Garder na televisão, seulement bagay que pour bon Dieu. Nous va écouter na radio, seulement bagay que pour bon Dieu. C'est pour bon Dieu, bénis-nous toutes. Jusqu'à demain, au nom de Jésus. Amen.